Ei, Júlia. Ei, tia. Boa tarde, minha gatinha. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Que bom. Ei, Helena, boa tarde. Boa tarde. Tudo certo? Sim. Tia, Oi. hoje é qual atividade? Hoje é língua portuguesa. Ei, Arthur, boa tarde. É que eu já fiz. Ei, tia. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, meu gato? Sim. É língua portuguesa na página 29. A gente vai começar. Espera aí. Coloca na página 29. Tia, eu fiz todas as páginas que você vai mandar fazer. 29. Oi, Helena? Páginas que você já mandou, que você vai mandar fazer. 29, 30 e 31. Essas três. Aí, se der tempo, a gente vai fazer o 32 também. A 32. Mas é até 29 e até 31. É, né? Ô, Júlia. Tadinho. A sua página? Pode ir colocando a data quem achou a página já, tá? Hoje são 2 de 9 de 2020. É 29, Júlia? Vamos aguardar mais um minutinho, mais coleguinhas entrarem, né? Para a gente começar. Veja a minha está entrando, se conectando. Ei, Benjamin! Boa tarde! Boa tarde. Ei, Vitor! Boa tarde! Boa tarde, João! Boa tarde, Vitor! Boa tarde. Tudo bem com vocês? Sim. Hoje, nessa aula de língua portuguesa, na página 29, a gente vai começar, tá? Aí vocês podem colocar a data de hoje na página 29. Hoje são 2 do 9 de 2020, né? Nós estamos no mês de setembro agora. Lembra que a tia Luciana falou ontem que a gente trocou de mês? Todo mundo colocou a data? Benjamin?
Colocou a data, Benjamin, na página 29? Isso, peraí. 29 de português. Não, tá não. Ô, tio, terminei. Tá. A tia vai explicar. Oi. Aqui o modem da internet quebrou, aí eu tô usando 4G. Ah, tá. Uhum. Então vamos lá, galerinha. A tia quer ver a telinha ligada de todos e o áudio desligado. Tela ligada e o áudio desligado. Isso aí. Então, nossa aula hoje de língua portuguesa. Nós vamos começar lá na página 29 e nós vamos dar sequência a uma atividade que a gente já começou fazendo sobre aquele cartaz de doar brinquedos, fazer uma criança feliz. Lembra que a gente trabalhou já lá para trás sobre isso? Então, é uma sequência daquela atividade. Aqui em cima, ó, tá escrito assim, frase... Agora a tia Luciana vai pedir para ler, vocês leem, compartilhado esse texto que está aqui dentro, ó, mais escurinho aqui. Tia Luciana, ela vai pedir para parar, você para e tia Luciana pede outro coleguinha para continuar. Boa tarde, Maria. Boa tarde. Tudo bem, minha flor? Nós estamos na página 29 de português, tá, Maria Luísa? Tá. Aí, a tia Luciana, vai, por isso que vocês têm que acompanhar a leitura assim, ó, com o dedinho. Porque a hora que a tia Luciana pedir uma criança para parar, vai pedir uma outra para continuar. E aí tem que saber onde está no texto, né? Então, vou começar lá pela Júlia. Pode começar para a tia Júlia. Aqui vai falar o que é uma frase. Pode ir, Júlia. Frase. É um conjunto organizado de palavras que comunica uma ideia, informação, um sentimento, um pedido, uma ordem. Isso, Helena. Pode ler. Que apresente uma ideia completa. Uma frase pode ser por muitas palavras ou por apenas um exemplo. Uma... Opa! Isso aí! Benjamin! Benjamin! João. Benjamin saiu da tela. João. Oi, tia. Pode continuar. Olá. Você vai participar. Olá, você vai participar da campanha. Sempre temos algo a doar. Isso. Agora, Benjamin voltou, Benjamin? Vitor, começa lá em cima de novo. Benjamin, eu quero ver seu rosto, hein? Vitor, começa lá em cima de novo. Frase. Lá no começo pretinho. Isso. Frase. Pode. Junto o tá organizado de pra palavras vai aqui que
que comunica isso a ideia é ideia ideia agora aqui um a uma e uma in e uma informação um sentimento um perdido uma ordem. Uma. Isso, ordem. Benjamin. Continua, Benjamin. Cadê seu livro, Benjamin? Você não estava acompanhando? Ah, e ele está fechado ainda? Qual atividade a gente está fazendo, Benjamin? Continua você, Maria Luísa. Desde que é, olha para o livro. Apresente uma ideia que completa uma frase com pode ser formada por muitas palavras ou por ato. Não, lê, Maria. Até. Até. A. Não, aqui. As. Apenas. Apenas. O. Uma. Exemplos. Benjamin, agora você vai continuar onde a Maria Luísa parou. Arthur, vai você, continua. Olá. Isso. Isso, vai. Você vai para participar da campanha sempre temos algo a de do
Isso aí. Parabéns, Arthur. Parabéns para todos, né? Na verdade, ó. Agora a tia Luciana vai ler o texto sozinha, tá? É, tá explicando aqui o que é uma frase, né? Como fazermos uma frase. Frase é um conjunto organizado de palavras que comunicam uma ideia, uma informação, um sentimento ou uma ordem. É um conjunto de palavras organizados. Não quer dizer que se eu colocar aí umas 3, 4 palavras vai ser uma frase, não. Tem que ser palavras, um conjunto de palavras organizadas, que tenha sentido, né? Não é qualquer palavra que eu vou colocar, jogar aí, vai virar uma frase, né? Não é assim, a gente já estudou sobre frase, a gente já sabe. Desde que apresenta uma ideia completa, uma frase pode ser formada por um monte de palavras ou por apenas uma. Exemplo, olá. Olá é uma frase. Mas ela mostra, ó, ela tá, eu estou cumprimentando vocês. Oi, tchau. É uma frase com uma palavra apenas. Olha a pergunta que virou uma frase. Você vai participar da campanha? Uma frase, mas ela tem sentido, ó. Não é umas palavras jogadas, aleatórias, sem sentido. Sempre temos algo a doar. Também é uma frase, né? Também é uma frase menor um pouco, mas é uma frase que tem sentido. A primeira frase, olá, que é essa pequenininha aqui, ó. Ela está com que ponto no final? Final. Qual é o ponto que ela está no final? Exclamação. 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 Por quê? Eu exclamei para falar olá. Então, é um ponto de exclamação. A outra frase, olha só. Você vai participar da campanha? Qual é o pontinho que está no final dessa? Ponto de interrogação. Por que que é um ponto de interrogação, Júlia? Porque é a pergunta. Porque é uma pergunta. É uma pergunta. Porque quando a gente está fazendo uma pergunta, a gente usa o ponto de interrogação no final, para a pessoa ler e entender que eu estou perguntando. Olha só, você vai participar da campanha? Então, eu perguntei, eu tenho que colocar o sinalzinho. E a resposta? Sempre temos algo a doar. Qual ponto é esse que está no final? Ponto final. Ponto final. Final. Por quê? Final. Porque eu afirmei. Eu falei, eu não perguntei, eu não exclamei, eu não admirei, eu não me espantei, eu afirmei, eu falei mesmo, ó. Sempre temos algo a doar. Então, o pontinho é o ponto final. Número 1. No cartaz, são comunicadas duas ideias principais. Releia esses trechos e responda as questões a seguir. Primeiro trecho, Benjamin agora vai ler para a gente. Ó, esse daqui, Benjamin, na página 29. Comunica uma ideia. Uma ideia, uma informação, um sentimento, um pedido, uma ordem, desde que apresente uma ideia completa. Uma frase pode ser formada por muitas palavras ou pode por apenas uma. Exemplos. Olá, você vai participar da campanha? Sempre temos algo a doar. No cartaz é o... Olha só, muito bem. Aí agora, a tia vai pedir para ler esse quadradinho aqui, ó. É uma informação, um cartazinho. Tem dois cartazinhos, um cartazinho aqui e o outro aqui. Aí a tia vai pedir para ler a primeira informação. Vai, Júlia. Primeiro cartazinho. Faça uma criança ainda mais feliz. Faça uma criança ainda mais feliz. Eu
exclamei, olha só, exclamei. Faça uma criança ainda mais feliz. É, segundo quadradinho, Vitor. Doi brinquedo. Doi brinquedos. Agora, olha qual é a atividade relacionada aos dois cartazes. As ideias são comunicadas por meio de um conjunto de palavras ou uma única palavra. Aonde nós iremos marcar o X? A ideia foi formada, comunicada, por um conjunto de palavras ou por uma única palavra? Um conjunto de palavras. Por um conjunto de palavras. Então, vocês vão marcar o X no primeiro quadradinho. Vamos virar a página para a página 30. Quantas frases foram escritas? Tem quantos cartazes aqui, ó? Quantas frases foram escritas? Uma. Duas. Então, no primeiro quadradinho da página 30, vocês irão colocar o número 2. Quantas palavras foram escritas na primeira frase? Vamos lá contar? Voltem lá no cartazinho e conta. Faça uma criança ainda mais feliz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis! Seis palavras. Então, no segundo quadradinho, vocês vão marcar o número 6. Na letrinha D, quantas palavras foram escritas na segunda frase? Duas. Quantas? Duas. Duas. Primeiro quadradinho da letra D, vamos colocar também o número 2. Número 2, questão número 2, aqui, ó. Leia essa frase. Vamos ler todo mundo junto? Tá na letra da mãozinha, ó. Faça uma criança ainda mais feliz. Isso, faça uma criança ainda mais feliz. Vocês vão copiar de baixo, fazendo a letra cursiva. E sai escrito já. Olhando a de cima. Lembrando que todo início de frase, quando a gente for usar a letra cursiva, a letra tem que ser maiúscula para começar a frase. Tá bom? Quando a gente faz letra da forma, agora, quando é letra cursiva, para iniciar uma frase ou nome próprio, a letra tem que ser a maiúscula. Que a gente também já estudou sobre isso. Está escrevendo, Benjamin? A frase na letra cursiva? Quero ver depois, hein, as atividades, hein? Você falou só com o Benjamin ou com todo mundo? Para você ver a letra. Ah, eu quero ver de todo mundo como está a letrinha. Tá bom, Helena?
Tá? Uma outra frase está escrita o quê? Doe brinquedos. Esta também vocês vão escrever na letra C. Oi. Eu já fiz o faça uma. Agora eu vou escrever criança. Isso. Muito bem. Pode estar vendo devagarinho, porque a letra cursiva demora mais um pouquinho mesmo, tá? Fica de baixo, é para copiar também a frase. Doe brinquedos usando a letra cursiva. Oi, tia. Oi. Que dia é o teste instrucional? Calma aí, cada coisa em um dia, tá bom? Posso passar para a questão número 3? Ainda não, tia. Tá bom, a tia está aguardando, tá? Oi, tia. Oi. Depois eu faço. Ah, você vai terminar depois? Uhum. Mas dá para terminar agora. Os meninos também ainda estão fazendo. O Vitor, Maria Luísa, Arthur está fazendo. Tá. Eu vou fazer, eu vou escrever só de cima. A de baixo eu faço depois. Tem criança fazendo ainda também, tá? A tia tá esperando. Desliguei, cara, você não tem aula.
Pronto, podemos continuar? Yes. Yes. Tá, você vai aguardar mais um pouquinho, tá bom? No. Então, nós vamos dar continuidade. Aí, se vocês não conseguiram terminar agora, depois vocês terminam esse da letra da mãozinha aí, tá? Porque senão vai atrasar a aula e a gente não vai conseguir terminar, tá bom? Aí, daqui a pouquinho a gente deixa... Isso. Lá na número 3, aqui embaixo, ó, questão de número 3. A pontuação indica a entonação do que se quer comunicar. Então... Nós já vimos isso no outro livro, né? No volume anterior, que era o volume 2. Nós já vimos essa questão de pontuação no livro volume 2. Nós falamos bastante, inclusive, sobre essa questão, né, dos pontos, das pontuações. E a gente só está dando uma revisada agora, mas na verdade a gente já... estudou no capítulo anterior, no livro anterior, tá? Na primeira frase do cartaz, foi usado algum sinal... Tia. Travou. Tia, você travou. Travou. Usado qual sinal de pontuação? Tia, você tinha travado. Você também. É? Eu queria ler aqui na primeira frase, usando algum sinal de pontuação, circuleu. Tá. Nessa foi usado um sinal de pontuação. Qual é o sinal que foi usado? Ponto de exclamação. Ponto de exclamação. A criança ainda mais feliz. Eu exclamei, né? Eu falei admirando, exclamando. Então, é o pontinho de exclamação. Vamos passar para a página 31. O sinal de pontuação utilizado indica que... Está sendo feita uma pergunta ou a ideia está sendo comunicada com entusiasmo, com admiração? Qual das duas opções é entusiasmo. Então, vocês vão marcar o X no segundo quadradinho. Que a ideia está comunicada com entusiasmo. Oi. Eu posso ler a letra C? Pode ler, João. Nas frases a seguir, empregue o sinal de pontuação mais adequado. Isso. Agora aqui, ó, tem três frases, ó. Os personagens estão
se falando, eles estão conversando. As frases estão sem os pontinhos lá no final. A tia Luciana vai ler a frase, pronunciar ela já da forma correta que deve ser pronunciada. E vocês vão falar qual ponto que a gente vai usar lá no final. E aí vocês vão colocar o pontinho, porque a frase está sem o ponto, tá bom? Primeira frase. Que lindo brinquedo você ganhou. Qual é o ponto que eu vou colocar aqui, será? Ponto de exclamação. Ponto de exclamação. Não, por quê? Olha, eu admirei. Que lindo brinquedo você ganhou. Então, eu exclamei, admirei. Então, é o pontinho de exclamação. Ah, ó, ele tá aqui, ó. Aqui em cima tem os três pontinhos. Tem o ponto final, ponto de interrogação e ponto de exclamação. Lá em cima. A frase que a menina está falando. Você sabe... Que brinquedo vai ganhar? Um ponto de interrogação. Um ponto de interrogação. Porque eu, a menina fez uma... Pergunta. Então é um pontinho de exclamação. De interrogação. Perdão, a tia se enganou. É o pontinho de interrogação porque a menina fez uma pergunta. Você já sabe que brinquedo vai ganhar? Aqui. Muito bem. Oi. Eu posso ler agora? Deixa a tia ler, João. A tia deixa você ler aqui embaixo. É porque a tia já está lendo e explicando qual pontinho. Tá bom, João? Você lê lá no quadro depois. O segundo salãozinho, que tem um menino moreninho aí falando. Ó, olha o que, que ele falou. Meu amigo ganhou um brinquedo. Que ponto? Ponto final. Ponto final. Porque ele falou, ele não exclamou, ele não perguntou, ele já falou afirmando. Meu amigo ganhou um brinquedo. Então é o pontinho. Posso ler? O João pediu, Júlia. A tia deixa o João, depois a tia deixa você também. Tá bom, Júlia? Combinado? Pode ir, João, número 4. As palavras a seguir... foram escritas juntas e reescreva as deixando um espaço em branco entre cada uma. Isso aí, lê também, Júlia, o enunciado do número 4. Não quero, tia. Pode ler, Júlia. As palavras a seguir foram escritas juntas, reescreva as deixando um espaço em branco entre cada uma. Tá, Helena. As palavras a seguir foram escritas juntas. Reescreva as deixando um espaço em branco entre cada uma. Isso. Alguém mais quer ler, gente? Alguém mais quer ler o enunciado também? Então, vamos lá. Agora eu quero que vocês descubram que frase é essa que está aí toda embolada? Olha só. As palavras foram escritas juntas. Reescreva-as, deixando um espaço em branco entre cada uma. Lembra o que tia Luciana fala desde o início do ano? Quando vamos escrever uma frase, precisamos deixar um espaço entre uma palavra e outra. Por quê? É mais fácil para eu entender na hora de ler. É mais fácil para outra pessoa que vai ler e fica escrito corretamente. Então, eu nunca posso escrever uma palavra grudadinha na outra. Eu tenho que dar espaço entre as palavras. Essa frase aí, ela foi escrita toda embolada, tá vendo? Nem espaço de uma palavra e outra. Tá vendo como é difícil para ler ela? Quem sabe o que está escrito aí? Eu sei, tia. Lê para mim. Para uma criança. Dois brinquedos a uma criança. Dois brinquedos a uma criança. Mas se ela tivesse sido escrita separadinha, bonitinha, seria mais fácil para ler? Com certeza, sim, né? Então, embaixo, vocês vão escrever ela, reescrever, na verdade,
deixando espaço de uma palavrinha para outra. Ô, tio, dei espaço e deu para me escrever só em uma. Só em uma linha, né? Isso aí, ótimo. Se não der para escrever em uma linha, pode usar as duas linhas que tem aí. Lindo, tá saindo só dentro da dele. Uhum. Eu tenho três, tá bem lindo. Dois brinquedos a uma criança. Quando a gente começa a fazer a letra com os filhos, nunca fica assim toda certinha, né? Porque a gente está começando, é natural que ela não fique toda bonitinha, mas é a prática que vai fazer vocês escreverem certinho, né? É praticando. Pega um caderninho. Isso, Helena. Parabéns. Pega um caderninho. Pegue uma folha. E vão praticar. Vão treinar a letra cursiva. Oi, João. Eu fiz uma atividade lá da caligrafia. E aí, eu comecei a fazer o B da letra cursiva, minúsculo. E eu tá ficando bonito. Viu? É assim mesmo que aprende a fazer letra cursiva. É desse jeito mesmo. Ótimo. Olha aqui que eu quero te mostrar como que tá no B. É, a gente tem que aprender. Como que tá no B? Você tá no B? Aqui, ó. João, ótimo. Tudo bem. Agora termina. Espera, a tia sabe disso. Benjamin, deixa a tia ver sua letra cursiva, Benjamin. Benjamin. Fica mais pra cima, meu coxinho. Deixa eu ver sua letrinha. Isso, ótimo, Benjamin. Parabéns. Quem já terminou, levanta a mãozinha para a tia. Helena, Benjamin. Tia! Tia, eu ainda não terminei, não. A tia está aguardando, tá? Está esperando, pode terminar. Tia, não sei mais fazer da outra letra. Ah, é? Nossa, que ótimo! Viu como que é treinar? É, tudo depende da prática, da gente praticar, da gente treinar, não adianta. A gente não consegue fazer lá desde o início bonitinha, não. A gente tem que treinar, praticar, até conseguir fazer. Vocês são muito inteligentes, você sabe disso, vocês vão conseguir fácil, fácil. Tio, eu terminei. Ótimo! Agora, deixa a tia Luciana ir falando, porque senão o nosso tempo não vai dar, tá bom? É, a partir de segunda-feira, não, segunda-feira vai ser feriado. A partir de terça-feira, nós iremos ter o ajudante da aula. Como que vai proceder isso, tia? Tia Luciana vai fazer um sorteio. Tia Luciana vai escrever os nomezinhos aqui de quem está presente na aula, vou balançar assim dentro de um potinho e vou pegar um nomezinho e vou sortear, tá? O ajudante do dia vai fazer o quê? Vai ajudar a tia Luciana na organização da aula. Ou seja, quando precisar ler alguma coisa, vai ajudar. Quando a tia Luciana perguntar, é, qual página a gente está? A criança, o ajudante do dia vai falar. Qual data do dia o ajudante vai falar? Não precisam se preocupar, não precisa ter medo, porque a tia Luciana vai ajudar. Vocês só vão estar
a tia Luciana vai fazer, quer dizer, você só vai estar auxiliando a tia Luciana, tá bom? A função do ajudante do dia vai ser essa. Vão auxiliar a tia Luciana, mas quem vai fazer, falar as coisas é a tia Luciana. Vocês irão auxiliar, tá bom? Então, a partir de terça-feira, tia Luciana já começa a aula escrevendo o nomezinho de quem está presente naquele dia, né? Só vai participar do sorteio quem está na aula. E aí o sorteado vai ajudar a tia Luciana, vai ser o ajudante do dia. No planejamento da semana que vem, já vai o cartãozinho, tá bom? E você, com as orientações, ok? Aí no dia que você for ajudante, se você quiser deixar o cartãozinho aí do lado, mostrar ele sempre que for necessário, aí fica a critério de você. O cartãozinho vocês vão poder colorir, enfeitar, usar a criatividade de vocês, tá bom? Todo mundo conseguiu fazer? Outra coisa que a tia Luciana quer falar, muito importante. Essa aula que a gente tem online todos os dias, ela é muito importante para vocês. Porque é o momento que a gente interage. Vocês interagem com a Luciana, vocês interagem com os colegas, a Luciana interage com vocês. Então, é um momento importante que deve ser muito bem aproveitado. Tia Luciana quer, a partir da semana que vem, essa semana hoje já é quarta, ainda eu vou deixar. Mas a partir de semana que vem, tia Luciana quer todo mundo participando da aula, sentadinho em uma cadeira, usando uma mesinha para colocar o livro como suporte, né? Como se vocês estivessem na escola. Por quê, tia? Porque é ruim fazer uma atividade deitado, uma atividade que você esteja desconfortável, né? É ruim. Então, olha que legal, sentadinho na cadeira, com o livro apoiado na mesa, fazendo com capricho, acompanhando com atenção, porque esse momento aqui, gente, ele é muito importante para vocês, para a tia Luciana também, tá? Então, a partir de terça-feira, não quero ninguém deitado, com almofada, na cama. Eu quero sentadinho numa cadeirinha, num banquinho, com o livro apoiado em uma mesa. Para vocês se dedicarem, ó, 100%, né? E ficar bem legal. Falando nisso, na terça começa o dia do ajudante do dia. O dia do ajudante do dia também vai poder ajudar a tia Luciana a visualizar isso, tá bom? Outra coisa. Nós falamos hoje em nossa atividade, português, sobre as pontuações, né? Exclamação, interrogação e ponto final. Esses três pontos, nós já estudamos ele no volume 2, livro volume 2, e a gente está reforçando ele aqui. Então, agora, lá no caderninho de vocês, vocês irão, depois que terminar a aula, tá? Calma aí, deixa eu te explicar. Vocês irão escrever três frases. Uma frase com um pontinho de interrogação, uma frase com um pontinho de exclamação e uma frase com um pontinho final. Se puderem, se conseguirem, escrevam na letra cursiva, tá bom? Lembrando de colocar a letra maiúscula no início da frase. Se não conseguirem fazer na letra cursiva, pode fazer a letra da forma. Mas quem já consegue, melhor ainda. Bom? Então, são três frases apenas. Uma de sinal de interrogação, uma ponto de exclamação, um ponto final. Não quero que copiem essas frases que a gente leu. Eu quero que vocês criem uma frase bem legal, tá? Uma frase que seja bem criativa. Letrinha bonita, pede a mamãe para tirar a foto depois das frases e mandar para a tia Luciana ver. Tá bom? Combinado assim? E nosso horário já passou até um pouquinho, né? A tia Luciana começa a falar e acaba extrapolando com o tempo. Mas é porque a tia Luciana gosta de ficar aqui com vocês, se pudesse ficaria a tarde toda. Mas já já entra uma outra turma, né?
para a aula e a gente vai atrapalhar se a gente ficar. Combinado? Sim. Oi. Elisa, ela nunca mais está participando das aulas online. Ela conversou com a tia Luciana já, tá? Ela assiste depois as aulas, tá bom? Elisa, Matheus, tem um monte de criança que gostaria de estar participando, mas não pode nesse horário, porque mamãe não está em casa, a criança fica com a vovó, não tem como colocar. Então, isso é uma coisa que a tia Luciana compreende, tá? É normal acontecer, né? A tia Luciana compreende, mas eles justificaram, tá, essas crianças, eles ouvem a aula, depois eles assistem. Mas quem pode participar, igual vocês são assíduos, né, participam todos os dias, que ótimo. Agora, quem não pode, né, a gente tem que respeitar as dificuldades de cada um, tá bom? Ó, beijo no coração de vocês. Ah. Amanhã, no mesmo horário. Deixa a Luciana conversar. Calma aí um pouquinho. Vitor. Tchau. Meu amor. Deixa a tia ver o que que houve com o Vitor. Ô, Vitor, fala com a tia. O que que foi, Vitor? Por que você tá chorando? Fala com a tia. Cadê a mamãe, Vitor? Cadê a mamãe? Fala, professor, que está chorando. Por que está chorando? O que, que aconteceu? Ele está querendo fazer a atividade, tia. Não está querendo? É, não está querendo, não. Uai, mas como assim? Você gosta de Eu falei até que eu vou ligar pro pai dele para tirar ele da escola, porque ele não quer estudar. Ah, não, Vitor. Não está gostando. Pode continuar fazendo sua atividade. Você é inteligente. Você já está vendo. Você é ótimo. Pode continuar fazendo a sua atividade. E a tia Luciana espera a foto daqui a pouquinho, hein? E sem chororô. Você já é um... Tá bom? Ó, beijinho pra vocês, meus amores. Vitor, parou, hein? Tchau, meu amor. Tchau.